sou Rosângela, seja bem-vindo ao meu canal Ateliê Crochê da Rosângela. Hoje nós vamos fazer essa belíssima bolsa de crochê trabalhada no fio náutico. Eu dei o nome de Vitória para ela, tá? É um modelo super fácil de fazer e também econômica, tá? Você vai amar fazer essa bolsa, a videoaula dela está imperdível. Eu vou dar dicas de tamanho, tá? Para quem quiser aumentar ela, deixar maior, tá bom? Então já deixa aquele joinha aí para mim, comenta aqui embaixo, né? Deixa seu comentário. Isso ajuda muito aqui no crescimento do canal, tá bom? E se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva, ativa lá o sininho de notificação para você ser notificado sempre que um vídeo novo for pro canal, tá bom? Toda semana tem videoaulas, tá? Então agora vamos lá para a lista de materiais. Bom, gente, eu utilizei o fio náutico, tá? Esse aqui é o de 5 milímetros, 100% polipropileno, tá? É 500 gramas e esse é o Tex. Esse é da Círculo, mas lembrando que você pode utilizar o fio de sua preferência, tá bom, gente? E aqui na numeração, na cor, eu não tenho certeza se é essa a numeração desse fio que eu utilizei aqui, tá? Eu vou olhar direitinho, vou deixar aqui na descrição do vídeo a numeração da cor bem direitinho, tá bom? E aqui, gente, mostra a agulha recomendada, que é a de 5 a 7 milímetros, tá? Eu utilizei a de 5, tá bom? E nós também vamos utilizar a agulha, né? Como já falei, utilizar de 5 milímetros, tá? Vamos utilizar um isqueiro para fazer o arremate. Vou utilizar também tesoura. Vamos utilizar marcadores. E eu também utilizei a agulha e linha de costura para costurar para prender, né, o botão imantado. Nós também vamos utilizar, olha, um botão imantado, tá? Então, eu utilizei a agulha e o fio de costura para prender o botão e a minha etiqueta, tá bom? E eu também utilizei alça de corrente, tá bom? Lembrando, se você preferir alça de crochê, pode fazer também, tá bom? Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link da videoaula onde eu ensino a fazer alça de crochê, tá? E agora eu vou passar a medida da bolsa para você, olha. A nossa bolsa, ela tem 24 centímetros de largura. O comprimento dela ficou com 17 centímetros, tá? E na base da nossa bolsa, nós temos 22 centímetros por 5 centímetros, tá bom? Então, esse é o tamanho da nossa bolsa. Aí, quem preferir fazer maior, pode fazer, tá? Você vai trabalhar com pontos par, tá? E fazer, ó, aqui eu fiz 3 carreirinhas. Então, você pode fazer mais uma ou mais duas, se você preferir, tá bom? Pra ela ficar mais larguinha, né? E o tamanho é só você aumentar as carreirinhas, fazer mais carreirinhas, tá bom, gente? Então, esses são os materiais, né? Que a gente vai utilizar para fazer a bolsa, tá bom? Então, agora vamos lá pro passo a passo. E agora nós vamos dar início à base da nossa bolsa. Vamos iniciar fazendo correntinhas. Vou fazer aqui logo um nozinho no fio. E agora eu vou fazer 20 correntinhas. Eu vou fazer aqui para adiantar e já volto com você. Pronto, fiz aqui as minhas 20 correntinhas, tá? Agora eu vou fazer mais uma para virar. Então, eu vou pular essa que eu acabei de fazer, vou na próxima, vou fazer um ponto baixo. Próxima, outro ponto baixo. E agora eu vou fazer um ponto baixo para cada correntinha. Vou fazer até chegar aqui nessa última correntinha, tá? Vou fazer aqui e já volto com você.
Pronto, fiz aqui o ponto baixo, fiz até no último pontinho. Mas nesse último pontinho, eu vou fazer aqui mais dois pontos baixos para a gente ficar com três pontos baixos nesse último ponto aqui, tá? Então, já tenho um, né? Vou fazer mais dois, olha. Dois, e agora faço mais outro. E agora nós temos aqui, ó, três pontos baixos nesse último ponto. Agora eu vou aqui nessa correntinha, aqui nessa primeira, vou fazer aqui um ponto baixo aqui. Agora a gente vai trabalhar esse outro lado das correntinhas, tá? A pontinha de fio, gente, olha, já coloquei aqui no meio, já vou fazendo e vou escondendo, tá? Então, vou fazer aqui, ó, um ponto baixo para cada correntinha até chegar aqui no último pontinho, tá? Chegando aqui no último, volto com você pra gente continuar. Pronto, fiz aqui os pontos baixos, trabalhei até no último ponto, tá? Na última correntinha aqui. Então, agora nessa última correntinha, eu tenho aqui esse ponto do o início, né? O primeiro ponto que a gente fez, e fiz essa agora. Vou fazer mais um ponto baixo aqui, gente, olha. E agora eu tenho três pontos aqui nessa última correntinha aqui, do mesmo jeito que eu fiz aqui desse outro lado, tá bom? Então, agora nós finalizamos, né? A primeira carreirinha. E agora nós temos 42 pontos baixos aqui no total, tá? E agora a gente vai dar início à carreirinha de número 2. Vou nesse primeiro ponto e vou fazer aqui um ponto baixo. E agora eu já vou colocar o marcador para marcar a carreirinha. Se não quiser colocar marcador, pode colocar um pedacinho de fio também, tá, gente? E a carreirinha de número 2, eu vou iniciar fazendo um aumento. Então, vou fazer outro ponto aqui, ó, nesse mesmo ponto. Então, aqui está dois pontos baixos juntos, um aumento, né? Então, agora eu vou aqui no pontinho do lado, vou fazer ponto baixo, próximo, outro ponto baixo. Eu vou continuar fazendo ponto baixo até chegar aqui nesse pontinho. Antes desses três aqui que a gente fez na correntinha juntos, né? Então, antes desses três, nesse último ponto aqui, tá? Vou fazer até aqui. Chegando aqui, eu volto com você pra gente continuar aqui a base da nossa bolsa. Pronto, fiz aqui até aqui no pontinho onde eu falei, né? E agora, nós temos aqui esses três pontinhos aqui, nós vamos fazer três aumentos, tá? Então, vou aqui, ó, no primeiro ponto e vou fazer o primeiro aumento. Vou no próximo ponto e vou fazer o meu segundo aumento. E aqui no próximo, o meu terceiro aumento. E agora a gente vai fazer ponto baixo aqui, ó, desse outro lado, né? Então, eu vou aqui nesse primeiro, faço um ponto baixo, agora eu vou seguir fazendo até chegar aqui nesse pontinho aqui, tá? Vou fazer aqui, já volto com você. Pronto, fiz aqui os pontos baixos e aqui sobrou dois pontinhos. Então, agora nesses dois pontinhos, eu vou fazer dois aumentos. Então, aqui, ó, esse é o primeiro aumento. E agora, esse vai ser o segundo aumento. Então, aqui fizemos dois, e com o primeiro que a gente tinha feito, né, no início,
Temos aqui três aumentos, tá? Do mesmo jeito que a gente fez aqui do outro lado. Três aumentos aqui. E agora nós finalizamos a carreirinha de número 2 e agora nós temos 48 pontos baixos, tá? E agora a gente vai dar início à carreirinha de número 3. Vou nesse primeiro ponto e vou fazer um ponto baixo. Agora eu coloco novamente o marcador. Vou no pontinho aqui do lado e vou fazer aqui um aumento. E agora eu vou aqui, pontinho do lado, vou fazer um ponto baixo. E agora a gente vai seguir fazendo pontos baixos até chegarmos aqui, ó, nesse pontinho, tá bom? Vou fazer aqui e já volto com você. Pronto, fiz aqui os pontos baixos. Então, antes de chegar aqui onde tem um aumento na carreirinha anterior, eu fiz só até nesse pontinho, tá? E agora a gente vai fazer um ponto baixo. E aqui no próximo eu vou fazer um aumento. Desse jeito, tá? Um ponto baixo, aumento. Então a gente vai fazer isso três vezes. Essa é a primeira vez. Vou no pontinho do lado e faço ponto baixo. No próximo vai ser o aumento. Então aqui já fizemos duas vezes. Vou no próximo um ponto baixo. E no próximo vai ser o aumento. E essa aqui é a terceira vez. Agora a gente vai seguir fazendo ponto baixo. Vamos fazer um ponto baixo para cada pontinho até chegarmos aqui, ó, nesse pontinho aqui antes do aumento, que a gente tem aqui o aumento na carreirinha anterior. Então a gente vai fazer o ponto baixo até aqui, tá bom? Vou fazer aqui, já volto com você para a gente continuar. Pronto, fiz aqui os meus pontos baixos. E agora eu vou aqui, olha, eu deixei aqui, ó, os dois aumentos que a gente fez na carreirinha anterior, né? Então aqui a gente vai fazer um ponto baixo, no próximo um aumento, e a gente vai fazer por duas vezes. Eu já fiz a primeira, agora vou novamente fazer um ponto baixo, e aqui. Aqui vai ser o aumento. E agora finalizamos a carreirinha. E nós já tínhamos feito, né, um ponto baixo aumento no início. Então, aqui nessa volta aqui a gente tem um ponto baixo e um aumento por três vezes aqui, tá? Do mesmo jeito que a gente tem aqui do outro lado, por três vezes também, tá bom? E agora a gente já finalizou, né, aqui a carreirinha. Finalizamos, né, a carreirinha de número 3 da nossa base. E agora nós temos 54 pontos baixos aqui, tá bom? E a base da minha bolsa, gente, já tá pronta. Vai ficar desse tamanho mesmo, tá? Se você preferir fazer maior, você pode aumentar mais uma carreirinha ou duas, dependendo do tamanho que você queira, tá bom? Aí, se você for aumentar, você vai fazer, olha, dois pontos baixos e um aumento. Aí, vai fazer ponto baixo aqui. Chegando aqui, ó, você faz dois pontos baixos e um aumento por três vezes. Aí segue fazendo ponto baixo. E aqui do mesmo jeito, dois pontos baixos e um aumento por duas vezes, tá bom? Então, gente, agora a gente vai finalizar aqui, ó. Vou nesse primeiro ponto e vou fazer um ponto baixo aqui, tá? E a gente permanece com a mesma quantidade. Esse ponto aqui não vai interferir em nada, tá bom? Agora eu vou pular esse primeiro ponto, vou no próximo, vou aumentar aqui, ó. Vou no próximo, nesse segundo ponto. Vou colocar a minha agulha aqui, ó. Desse jeito, vou levar esse fio aqui para trás. E agora eu vou trazer ele passando aqui, ó. Nesse ponto, pegando aqui no meio,
Desse jeito, ó. Vou puxar aqui. Ó. Agora eu trago ele aqui. Desse jeito. Então, aqui a gente fez, olha. Fizemos, finalizamos aqui a nossa carreira. Sem deixar aquela parte que fica alta, né? Então, a gente finalizou aqui, ó. Tá bom? Então, vou fazer aqui uma correntinha. E vou aqui, ó, no mesmo ponto aqui, ó. E faço aqui o ponto baixo. Então, esse aqui é o primeiro ponto baixo dessa nova carreira que a gente vai iniciar agora. Então, a base aqui já está pronta. E agora a gente vai fazer a próxima carreira. A gente vai começar a subir aqui a nossa bolsa, a lateral da nossa bolsa, né? E nós vamos fazer aqui ponto baixo sobre o ponto baixo, pegando só na alcinha de trás do ponto baixo. Vai ficar desse jeito aqui. Tá? Então, vou fazer aqui a minha carreirinha, todo em ponto baixo, pegando só na alcinha de trás do ponto. Vou dar a volta, chegando aqui no finalzinho, volto com você para a gente continuar. Pronto, fiz aqui a minha carreira toda em ponto baixo, pegando só na alcinha de trás do ponto. E agora eu vou tirar o marcador. Vou aqui nesse primeiro ponto e vou fazer aqui um ponto baixíssimo. Agora eu vou subir uma correntinha. E agora eu venho aqui embaixo do ponto, olha aqui. E vou fazer um ponto baixo. Desse jeito. Agora eu vou no pontinho do lado e vou no meio do ponto e faço um ponto baixo. No próximo, eu vou pegar embaixo do ponto. Desse jeito, gente, olha. No próximo, eu vou pegar aqui, ó, vou colocar minha agulha no meio do ponto baixo. E vou fazer um ponto baixo. Então, eu vou pegar aqui embaixo do ponto. No próximo, eu já vou pegar, vou colocar minha agulha aqui no meio do ponto. Coloco bem no meio mesmo e faço aqui um ponto baixo. Então, vai ser essa sequência, tá, gente? Nós já estamos aqui intercalando, ó. Um ponto baixo pegando embaixo do ponto e o outro ponto baixo aqui no meio do ponto, ó. Tá bom? Então, vou fazer aqui minha carreirinha, vou dar a volta, chegando aqui no finalzinho. Eu não coloquei aqui o marcador. Mas se você quiser colocar, pode colocar, gente. Olha, esse é o primeiro ponto, porque aqui a gente fez a correntinha só para subir, né? Então, vou fazer, dando a volta, né? Chegando aqui no finalzinho, volto com você, para a gente continuar a nossa bolsa. Pronto, fiz aqui a minha carreirinha, olha, cheguei aqui no final. Então, o início eu tinha feito um ponto baixo, pegando embaixo do ponto, né? Então, o último aqui ficou, ó, ponto baixo pegando aqui no meio do ponto, tá? E agora eu vou tirar o marcador. Vou nesse primeiro ponto, vou fazer aqui novamente um ponto baixíssimo, tá? Eu sempre vou estar fechando aqui a carreirinha, finalizando aqui a carreirinha com ponto baixíssimo, tá bom? Aí eu faço uma correntinha para subir e agora eu vou começar a fazer do mesmo jeito, tá? Os mesmos pontos, ponto baixo, né? Intercalando também, tá bom, gente? Então aqui, ó, nós temos aqui um ponto baixo, né? Pegando lá embaixo. Agora eu vou pegar aqui no meio do ponto, tá? Vou passar minha agulha aqui no meio, pego o fio e vou fazer aqui um ponto baixo. Eu já vou colocar o marcador aqui, ó, marcando aqui o meu primeiro ponto, tá bom? Agora no pontinho do lado, eu vou pegar embaixo do ponto. Desse jeito, ó, tá? No pontinho do lado, eu vou pegar aqui, eu tinha pegado embaixo, então eu vou pegar no meio do ponto. Entendeu, gente? Olha, desse jeito, tá bom? Vamos continuar nossa sequência aqui, intercalando, tá? Ó.
Então, aqui, ó, eu tinha pegado no meio, eu vou pegar embaixo desse ponto aqui, ó. Não é aqui embaixo, não, é aqui, ó. Desse jeito aqui, gente, olha. Aqui eu vou dar uma ajeitadinha para o meu ponto ficar bonito. Tá, gente? Olha, desse jeito. Então, agora eu vou continuar, ó. Então, aqui, ó, eu peguei lá embaixo, eu vou pegar aqui no meio, tá? Ó, então, continuo aqui intercalando, tá bom? Então, agora, essa vai ser a sequência, né? A gente vai continuar fazendo desse jeito, essa carreirinha e as próximas carreirinhas também, tá bom? Quando a gente chegar aqui no finalzinho, prende com ponto baixíssimo e continua, aí sobe com uma correntinha, né? Faz uma correntinha para subir. E a gente continua intercalando, né? Ó, esse último aqui eu peguei no meio. Então, o próximo já vai vir pegando aqui embaixo, tá bom? Então, vai ser desse jeito. Então, vou fazer aqui, vou continuar fazendo aqui as minhas carreirinhas. Vou fazer várias carreiras, tá? Até atingir o tamanho bom para minha bolsa, tá? Aí eu volto com você e mostro aqui o tamanho que ficou, falo, vou mostrar as carreirinhas, né, a quantidade de carreirinhas que eu fiz, que eu vou fazer, né, no caso. E também o tamanho em centímetros, para ver quanto centímetro que deu o tamanho, tá bom? Então vou fazer aqui as minhas carreirinhas e eu já volto com você para a gente continuar a nossa bolsa. Pronto, gente, voltei. Olha aqui a minha bolsa, o tamanho que eu fiz, tá? Então, eu vou contar com você aqui as carreirinhas que eu fiz. Então, eu vou iniciar a contagem aqui de cima, olha. Vou pegar desse ponto aqui, tá? Esse é o primeiro ponto, né? Que a gente inicia a carreira. Então, eu vou contar a partir dele. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 e 23. Esse pontinho, ele já tá encostando aqui, ó, nas alcinhas que a gente deixou. Então, esse é o último ponto, né? Então, eu fiz aqui, olha, como você viu, 23 carreirinhas, tá? E agora eu vou medir para você ver aqui o tamanho. Olha, eu deixei aqui com 17 centímetros, tá? Mas lembrando, né, que você quiser fazer maior, você pode aumentar mais duas, três carreirinhas aí, até você atingir o tamanho que você queira, tá bom? E agora, eu já adiantei, gente, já cortei aqui o fio, olha. Tá? Já cortei aqui o fio e também já selei aqui a pontinha, tá bom? E agora, nós vamos finalizar aqui, ó. Eu vou tirar aqui o meu marcador. Ó, deu uma esticadinha aqui no ponto, que não. Agora eu vou colocar minha agulha nesse sentido. Pego essa alcinha aqui, ó. E levo ela para a parte de dentro. Agora eu coloco minha agulha aqui, nesse último ponto, e também pegando a alcinha. Agora eu vou puxar aqui essa ponta de fio, passo por dentro, e aqui eu vou puxar, porque esse aqui, ó, não é um ponto. Isso aqui é o baixíssimo que a gente vinha fazendo para finalizar a carreirinha, tá? Então eu tenho que ficar aqui bem apertadinho mesmo, porque esse aqui é o último ponto e esse é o primeiro, tá bom, gente? Agora eu vou passar aqui, ó. Por essa outra perninha aqui, ó, assim, do ponto, ó. Então, o meu fio agora veio para a frente, né? Vou no pontinho de trás aqui, levo ele para a parte de dentro, que eu vou puxar. E aqui na parte de dentro, eu vou esconder o meu fio. Vou começar a passar ele aqui, ó, por baixo dos pontos, tá? Vou passando aqui, ó. E vou escondendo.
pontinha do lado, pego o fio e vou passando. Vou esconder, depois eu vou fazer o arremate com isqueiro, tá? E então já tá pronto aqui, ó, gente. Essa parte, a nossa bolsa aqui, esse lado já tá pronto. Agora, eu vou colocar a alça de correntinha, tá? E eu já vou colocar aqui, gente, olha. Você vai fechar ela aí, olha, vai ver qual é aqui a lateral aqui, ó. A gente vai separar aqui, ó. Vou colocar a minha alça aqui, ó, em dois, pegando dois pontos baixos aqui, olha. Desse jeito, olha, peguei dois pontos baixos. Então, aqui ficou um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos aqui, ó, de lado. E vou fazer do mesmo jeito aqui do outro lado, né? Vou separar aqui seis pontos. Vou passar... Olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Então, vou diminuir um ponto aqui, né, gente? Olha. Deixa eu ajeitar aqui direitinho. Então, vou pegar... Olha, gente, vou pegar aqui nesse ponto. Peraí. Então, deixei seis pontinhos aqui de um lado e seis aqui do outro, tá? Já coloquei a minha alça de corrente. Se você não quiser colocar alça de corrente, pode colocar alça de crochê também, tá? E agora, a gente vai colocar aqui, ó, a etiqueta, a nossa etiqueta, né? E vamos colocar um botão imantado aqui na parte de dentro da nossa bolsa. Lembrando, você vai ver qual é a parte da frente e qual é o de trás da bolsa, né? A parte que vai ser. Então, essa aqui já vai ser a parte de trás, a gente tem a emenda, né? Então, aqui na frente, eu vou colocar esse lado do botão mais fino aqui, ó. Vai ficar desse lado aqui na bolsa, no lado dele. E esse aqui, ó. Esse botão, esse lado do botão vai ficar aqui na parte de trás da minha bolsa, tá bom? Vou prender desse jeito aqui, tá? E a etiqueta também vai ficar aqui na parte da frente, né? Então, você tem que observar esse detalhe, tá? Na hora de fazer a costura, de costurar. Tanto a etiqueta quanto o botão, pra quem tá iniciando aí, tá? Prestar atenção, tá bom, gente? Então, vou prender aqui e já volto com você pra gente continuar. Pronto, gente, olha, já coloquei aqui a minha etiqueta e já prendi aqui o botão imantado, tá bom? E pra você que está iniciando, que não souber colocar um botão imantado, nem prender a etiqueta, eu vou deixar o link da videoaula, onde eu ensino a prender o botão imantado, tá, gente? Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, tá bom? Então, agora a nossa bolsa já está prontinha, gente, olha só... Que linda que ficou essa bolsa, gente. Ficou um charme. Muito linda mesmo, tá? Olha só. E se você quiser colocar um tassel aqui, ó, vai ficar lindo também, tá bom? Então tá muito lindinha aqui a nossa bolsa. Gostou? Já deixa aquele joinha, comenta aqui embaixo, compartilha o vídeo com as amigas, tá bom? Então é isso e eu te espero no próximo vídeo.